Ah, por isso que subiu rapidinho. Vem no carro aí. Eu tô vendo. Aí bom? A gente oferta. Então hoje é só um flequinho de água que tá correndo. Mas quando abre tem uma boa. Bom volume de água. Um barulhão. dá pra ver as câmeras de marca. Aqui é o PT. Sim, é o Rio Tietê. Legal. Quando tá cheio, você não vê essas pedras aqui, ó. Você não vê isso aqui. Ó, muita pedra também, ó. Então, isso é para gerar. Bom dia a todos, pessoal. Eu sou o Rafael e farei a apresentação. Sim, fique à vontade. Quem tiver conhecimento, tiver perguntas e quiser contribuir aqui no processo, é aberto, né? Para mim é um prazer essa troca, então fiquem todos à vontade. Tá? Toda essa arquitetura, esse maquinário, vou trazer para vocês as dimensões históricas, né, de como chegamos aqui agora. É uma história que ela inicia bem antes de 1911, né? Questão de uma equipe que vem analisar a questão da geografia, o estudo, mas em 1911 é a data que inicia a edificação, a construção de fato, né? Então vou me deter daí para cá. De 1911, então, iniciou o processo de construção que foi até 1913. Então, em 1913 inaugurou a usina e ela passou a gerar eletricidade. Quando ela iniciou o processo de geração, eram duas máquinas. Uma das máquinas mandava energia exclusivamente para Mogi e a outra máquina mandava energia para Caçapava, Jambeiro, Santa Branca e Salesópolis. Né? Então tinha esse potencial e hoje a energia que é gerada, nós só temos uma máquina gerando energia, ela abastece 1/3 da população, que equivale a 5.000 habitantes. Então, no passado, conseguia abastecer 5 cidades e hoje a gente consegue suprir aí a demanda de 5.000 habitantes, né? É pouquinho descer aqui câmera de caminhão.
Cadê você?